Estamos aí com mais um vídeo em nosso canal do YouTube. E hoje, rapaziada, mais um Volkswagen Virtus, mais uma versão Highline, motor 200 TSI 1.0 turbo. Esse ano 2018, onde o painel já é TFT, já é digital com GPS, igual o Polo Highline 2018. Então, pessoal, esse carro vai ter um projeto, na verdade um segundo projeto. O primeiro projeto foi aqui na nossa loja, Mega Sound System, interna futurista, né, pessoal? Fita de LED no painel, nas portas dianteiras, nos pezinhos e no compartimento do console. A gente vai mostrar para vocês ainda nesse vídeo como ficou a interna futurista. E agora vamos para uma segunda etapa do projeto. Esse carro ele já tem uma reprogramação de ECU, então ele já é remapeado e ele já tem um downpipe, pessoal. Esse carro já não tem mais o catalisador original, já foi colocado um downpipe direto da turbina. E também foi feito um intake, né, com filtro fônico esportivo. Hoje eu vou acelerar para vocês verem. Ainda assim ele está com barulho silencioso, ronco silencioso. Aqui, pessoal, esse barulho não é da pressurização, válvula de alívio. Esse carro não tem pressurização, mas ele tem um intake com filtro, por isso que ele dá esse refluxo. O barulho está um pouquinho diferente, já porque tem o downpipe, mas não está aquele ronco esportivo. Então a gente vai fazer um projeto de escapamento desse carro hoje. Esse não será difusor de escapamento, e sim vamos fazer o escapamento do carro. A gente faz em aço carbono e faz em aço inox. A gente sempre dá as duas opções para o cliente. Ele não quis em aço inox e sim em aço carbono. Então após o downpipe, a gente vai fazer o escape inteiro em aço carbono com apenas um abafador. Pessoal, se a gente deixar sem abafador, vai gritar muito, vai ficar muito alto o barulho. Se a gente colocar dois abafadores, vai abafar demais, e com um abafador fica excelente. Então vai ficar muito gostoso o ronco desse carro, mas não só essa parte de ronco, mas se liguem no que a gente vai fazer atrás também. Então, atualmente, a ponteira original dele é aqui, pessoal, do lado esquerdo. Esse carro só tem uma saída de escape, que é esse bocal bem simples. Como não vai ter mais esse abafador aqui silencioso original, a gente vai fazer um novo escapamento e vai puxar ele até mais ou menos aqui. E vai ter uma saída com um bocal aqui e uma saída com um bocal aqui. E vai ser funcional, tá, galera? Quando eu chegar aqui embaixo, no final do escapamento, a gente vai abrir um Y aqui por trás e vai ter um outro escapamento aqui e um ali. Então vai ser a saída igual de Golf GTI, igual de GLI. Então, pessoal, esse carro vai ter uma saída dupla de escapamento, o que a original ele não tem. Então, além do ronco, aquela estética com dois escapes. Então é isso, bora dar uma acelerada com ele agora. Vocês vão ver como que tá o carro, o comportamento, o desempenho do carro. E claro, quando a gente faz o escape, não só o ronco, mas também melhora o desempenho, né, pessoal? A gente tira todas as restrições ali, eliminando o abafador e o catalisador, que hoje ele já não tem mais. Bora dar uma acelerada e depois a gente volta com o ronco. É isso aí, galera. Então o carro já tá andando muito bem. Esse carro já foi reprogramado a ECU, já foi retirado o catalisador, foi colocado o downpipe. Por isso que o carro tá bem esperto, galera. A retomada dele tá muito boa. As reduzidas também no câmbio, ó. Show de bola. E o ronco vai ficar melhor ainda, né, pessoal? Vamos abaixar o vidro para vocês ouvirem como que tá o ronco dele, bem silencioso. É isso, mas nada melhor do que ter um ronco esportivo, né? Lembrando que esse carro aqui, pessoal, foi reprogramado aqui na Gol Motorsport, nessa oficina, nessa preparadora. Vamos dar mais aquela aceleradinha. Última com ronco original. É isso aí. Então, vamos deixar o carro para fazer o escape. Vai ficar show de bola. Saída dupla com um bocal de cada lado, de 3,5 polegadas. E além do ronco, né, pessoal? O ronco vai ficar gostoso para acelerar. É isso, acompanha.
Bom, pessoal, chegamos aí. Não é esse Virtus. O Virtus que a gente trouxe tá atrás dessa van. Porém, esse Virtus aqui 200 TSI tá fazendo também instalação de downpipe e vai fazer instalação de ponteira, né, pessoal? Não só o Virtus, como o Nivus 200 TSI também, fazendo saída dupla de escapamento. Aqui embaixo como que tá ficando. É isso aí, ó, pessoal. Show de bola, né? Então mais uma projeção aí. E aqui vem de tudo, né? Mercedes 680, Saveiro Cross, Hyundai i30, Jeep Compass Turbo Diesel, outra van aqui da Master, da Renault. E aqui o Virtus que a gente trouxe, né? Então vai começar o projeto daqui a pouco. Esse carro a gente só busca amanhã. E é isso, a gente tá com esse Virtus aqui fazendo um projeto de escapamento. E a gente tá com o Up TSI também em outro lugar. O Up TSI é nosso. Também estamos fazendo o projeto de escapamento. Somos referência nisso. E é isso, pessoal. Acompanha aí agora o resultado final do Volkswagen Virtus. E é isso aí, pessoal. Finalizando aqui o projeto de escapamento do Volkswagen Virtus. Pessoal, já fizemos aqui o catchback completo aqui. Uma saída em Y. Vou mostrar pra vocês. Agora a gente tá colocando a ponteira, fazendo a solda dela. Mas olha a parte do escapamento de aço galvanizado. Como que ficou aqui, ó. A saída em Y. Uma saída de cada lado. Que é a parte do restante do escapamento, ó, sem abafador nenhum. O cliente acabou mudando de ideia, pessoal. Anteriormente a gente ia colocar um abafador, só que depois ele mudou de ideia. Agora não vai fazer mais nenhum abafador. Então aqui tá o downpipe em aço inox e o restante em aço galvanizado, sem nenhum abafador. Então tá finalizado aí. Daqui a pouco a gente volta, liga o carro pra vocês e mostra como que ficou o resultado. A traseira aqui ficou bem interessante. Saída de cada lado. Legal vai ser quando o carro estiver no chão, né, pessoal? Porque eu ver o carro no elevador é uma coisa, ver o carro no chão é outra. Então é isso, depois a gente desce ele e mostra como que ficou o carro no chão. E tá aí, pessoal, finalizado o Volkswagen Virtus, ponteira de escapamento. Olha como que ficou legal, pessoal. Um local de 15 metros. A traseira do carro, né? Então agora bora acompanhar aquelas aceleradas para vocês ouvirem um ronco, vocês derem um resultado aí como ficou, né? Acompanha aí. Isso aí, pessoal, agora anoiteceu. Olha aí o cockpit do Volkswagen Virtus Highline 2018. Essa fita de LED a gente fez aqui no painel, nas portas dianteiras, nos pezinhos e no compartimento do console. Realmente ficou bem legal. À noite fica bem destacado, né, pessoal? É alto, pessoal. Você que curtiu o ronco, mas não quer tão exagerado assim, tão estralado, a gente consegue, pessoal, colocar um abafador ou dois abafadores para abafar um pouco mais o barulho. É que o nosso cliente Gustavo quis diretão, né? Inclusive, pessoal, eu entreguei o carro pro Gustavo. Ele ficou com o carro uns 4 ou 5 dias. Por quê, pessoal? Ele fechou com a gente o catchback e a ponteira ele preferiu comprar, né, ele mesmo. E até a ponteira não chegar, ele ficou com o carro. Quando a ponteira chegou, aí ele me entregou o carro de novo para mim finalizar o projeto do escape. Então ele curtiu o carro, pessoal, durante uns 5, 6 dias, com o escapamento já pronto, assim, do jeito que tá agora. E ele curtiu, era o que ele queria. Então tá aí, ó, o resultado ficou excelente, o cliente adorou. E se o cliente adorou, é o que importa.
A gente vai pegar a retinha aqui, dar uma esticada aí com o giro um pouquinho mais alto. Que até o momento a gente tá acelerando com trocas de marchas rápidas, né, pessoal? Não tá esticando muitas marchas. Vocês têm que ver o cold start desse carro com motor frio, pessoal. É um barulho assim muito alto. Tem momentos que dá pra gente até ouvir a turbina assoviando, né, dando aquela piadinha. E também como esse carro tem parte de filtro, né, pessoal, então ficou bem legal. É isso, vamos dar mais uma aceleradinha aí pra vocês verem aí como que ficou com o giro alto. Pessoal, infelizmente não vai dar pra gente acelerar pra valer. E tem uma CT aqui do nosso lado. Se passar com esse barulho do lado da CT, é perigoso tomar multa. Então é isso, pessoal, tá muito alto o barulho. Tem que aliviar o pé um pouco quando vai passar por polícia, por CT. Senão toma multa de besteira, né? Inclusive, pessoal, esse carro aqui ele tá acusando iluminação, porque as lâmpadas que o Gustavo colocou não são lâmpadas com Campus Canceller. Então esse carro acusa farol baixo, farol alto e farol de milha, galera. Aí, ó, o erro de iluminação, ó. Não tem nenhuma lâmpada queimada. Os faróis estão todos funcionando. Porém, eles acusam porque o sistema Canceller, que é essa lâmpada que ele comprou, oferece, não é o suficiente para eliminar o erro do painel. Então se a gente colocar uma lâmpada nossa aqui forte, não vai ter erro no painel. Mas como ele comprou essas lâmpadas em outro lugar, infelizmente está acusando. Logo logo ele vai trocar com a gente e vai colocar de 16.000 lumes. Aí não vai dar mais erro no painel e vai melhorar muito a iluminação, que sinceramente tá muito fraca aqui, pessoal. Sem dizer que quando faz o escape, pessoal, o carro fica muito mais liberado, né? Ficou bem legal, ainda mais que esse carro é reprogramado, né? A central, o módulo de ECU, né? O carro é remapeado. Então o carro já foi retirado o lag do acelerador, já foi tirado o limitador de velocidade, já foi feito ali o aumento e ganho de potência, né? Aumento de torque também. Ficou bem legal. Então é isso aí, pessoal, finalizado aí o vídeo. O ronco aqui do Volkswagen Virtus ficou excelente. E é isso, é o que eu falei. Gustavo curtiu o serviço, Gustavo curtiu aí o resultado. Realmente o ronco ficou bem alto, é o que ele queria. E é isso, supriu as necessidades do nosso cliente Gustavo aí. Então é isso aí, você que tem o Volkswagen Virtus, quer fazer aí uma parte de escapamento, quer fazer reprogramação de módulo, é só chamar a gente. O endereço, o telefone tá aí na descrição do vídeo. E é isso, rapaziada. Obrigado a todos. Tamo junto. E até a próxima. Olha o ronco, ó.
isso aí, top demais. Obrigado a todos, tamo junto e até a próxima. Valeu!